Aí depois. Ah, meu Deus do céu. Você tá gravando, Você, eu tô toda desarrumada, eu não queria que você me visse desse jeito. Tá com medo do secador, é? Mas tá perto. Tem que ficar apertando, né? Não, é essa coisa não. Oi. Eu, desculpa, eu te devo outro, então eu vou falar com a viagem. Mas eu sei que você me ajuda, eu não vou poder Pronto, gravou.